Bom, pessoal, mais um vídeo aí de palpite, ok? Mais um vídeo aí de palpitão. Bom, no dia 30 de julho de 2022, ok? Teremos aí, pelo Campeonato Brasileiro, ok? Pelo Brasileirão aí, teremos aí Cruzeiro e Brusque, ok? Ou Brusque e Cruzeiro. Porque o Brusque vai estar tá jogando em casa aí, ok? Nessa partida aí, o Brusque, o Brusque né? Vai estar tá jogando em casa aí, com apoio do seu torcedor, com apoio da sua torcedora, ok? E... O Brusque aí vai ter dificuldade com o Cruzeiro, OK? O Cruzeiro vai jogar um jogo difícil sim fora de casa contra o Brusque, jogando contra o Brusque na casa do Brusque, sempre é um jogo muito difícil, sempre um jogo muito disputado, OK? Mas o Brusque tem que entender que o Cruzeiro é favorito para esse jogo e na minha opinião o Cruzeiro ganha, OK? Ganha aí de 1 a 0 aí na minha opinião, OK? Porque o jogo vai ser muito disputado, OK? E esse é meu palpite final, Cruzeiro 1, Brusque 0 nesta partida aí, OK?